da sua empresa na área tecnológica. Eu vou conversar com um cara, Adolfo Milito, da Check Express, diretor executivo, e ele vai contar pra gente o seguinte: em 2008, através da InfoExame, eles foram 97 do ranking. 2009, número 30. E esse ano, número 3. Terceiro lugar, ano de 2010, InfoExame. Parabéns, eu quero que você fale sobre essa conquista, que é de fato uma conquista, Milito. Muitíssimo obrigado, Rodrigo, é um prazer. De fato, a gente foi fazendo o trabalho que vem sendo feito já há 10 anos da Check Express, né? A tecnologia é a base de todo o negócio que nós fazemos. Nós temos uma equipe preparada, certificada, sempre trabalhamos com a plataforma Microsoft. Todo o pessoal que trabalha conosco são cerca de 60 pessoas preparadas para isso. E a gente usa todos os níveis de tecnologia que você pode imaginar, por isso que a gente foi ranqueado como uma das principais. E a terceira é uma posição realmente que nos deixa muito felizes. Não tenho dúvida. Agora, Milito, de que forma o evento de hoje, que discute o próximo comandante do nosso país, poderá contribuir e qual é a expectativa da Check Express em relação ao nosso cenário? Eu acredito que todos os empresários, e a Check Express também, espera que o governo atrapalhe menos, né? Porque você tem uma situação que tem um altíssimo nível de carga tributária, a taxa de juros ainda é bastante elevada, uma empresa pequena como nós sempre sofre com essas consequências e a gente espera realmente que alguém venha fazer alguma coisa melhor do que está fazendo atualmente. O governo atrapalhe menos, essa é a realidade do nosso país, essa é a fala de Adolfo Milito, obrigado para você, sucesso para você e para a Check Express. Obrigadíssimo, Rodrigo, sucesso para você também, obrigado.